E hoje pela manhã, moradores do bairro Torquato Neto, que fica na zona sul de Teresina, eles estão cansados de reclamar da falta de estrutura no local. Principalmente, gente, lembra esse nome, Residencial Torquato Neto. Principalmente o que falta lá é segurança. Então, cansados de tudo isso, eles fizeram uma manifestação hoje pela manhã em frente ao Tribunal Federal pedindo melhorias no bairro. Olha só, o nosso super repórter Ronaí esteve lá e conta pra gente quais são as queixas desses moradores e o que aconteceu hoje de manhã. Esse é o cenário que mostra uma dura realidade vivenciada pelos moradores do Residencial Torquato Neto, zona sul de Teresina. Devido à falta de estrutura adequada para a drenagem d'água, são gerados os transtornos. Olha, de acordo com os moradores, o pagamento das mensalidades referente à moradia junto à Caixa Econômica Federal não é barata, não. Pode variar de R$ 100 ou ultrapassar os R$ 300. Conforto por aqui, ninguém tem, porque quando se aproxima o período chuvoso, todos ficam preocupados com a realidade que se repete todos os anos. Ruas alagadas e calçamentos destruídos. E tudo isso resulta em dificuldades para a locomoção das pessoas, principalmente para o Genival, que é cadeirante. Aqui você vê, aqui é onde fica o CRAS, o colégio, né, que a gente estuda aqui, e o posto de saúde, e não tem acesso até chegar lá. Para não poder ter acesso, eu tenho que ir aqui no pincho 2 quarteirão e nisso arrugiar 8 quarteirão por cima do pincho para poder chegar lá no CRAS. A gente possa chegar bem pertinho aqui e não tenho condição de chegar, porque ó, o jeito não está aqui, ó. Isso aqui, se rogar um pincho aqui, eu creio que sabe que essa buraqueira passa, entendeu? Mas infelizmente até agora ninguém tomou responsabilidade de fazer isso. Sem chuva, já é difícil encarar as ruas nessa situação. E quando tudo está alagado, o seu Francisco acha melhor evitar os riscos e ficar em casa. Quando vai chover, tá alvando, tiazinha, dentro de casa. Porque a gente não pode sair, porque cada água que é forte demais. Aí é igual um rio. Vem a chuva que é bem forte, aqui passa igual um rio desse lado que eu moro. Isso aqui é coisa antiga. Aí eles fazem essas gambiarras, aí quando nem começa o inverno direito, aí na hora que pinga lá, apura logo o buraco, logo as valas, tudo. Aqui tem que ser um serviço que fique para sempre. Mas do jeito que está aqui, fica difícil da gente conviver com esse aguaceiro. Tapou o buraco aqui, mas não, aí vem de novo a inundação. É coisa de. Na primeira chuva que dá, arranca logo. O desconforto de morar por aqui motivou os moradores a entrar na Justiça Federal com pedido de suspensão das mensalidades da Caixa e IPTU, além de ajuda de custo em meio a algum transtorno para que cada morador possa alugar uma casa em um local seguro. A ação judicial foi ingressada no ano passado. Na manhã desta quarta-feira, os moradores realizaram manifestação em frente ao prédio da Justiça Federal, pedindo celeridade ao processo. E nesse momento nós estamos aqui na Justiça Federal solicitando ao juiz, né, que dê celeridade ao processo que faz um ano que está parado. Processo esse que a gente pede a suspensão de todas as prestações de casas que compreende Torquato Neto 3 e 4. Sábado que a gente tem outros moradores que já deram entrada bem mais antiga do que os atuais e conseguiram esse processo, uma média de uns 23 moradores. E a gente quer que os demais possam ter o mesmo direito. O presidente da Associação dos Moradores do Residencial Torquato Neto, Roris de Paula, explica que anteriormente uma decisão judicial foi favorável para 35 famílias da região. Agora, a tentativa é contemplar todos os moradores em meio a algum transtorno. Um processo este que vai dar uma liminar que poderá ser ampliada para todo o Residencial Torquato Neto 3 e 4, que agracia as pessoas com a suspensão da taxa de pagamento das casas, suspensão do IPTU, do pagamento do IPTU, e que dá também o direito de, nesse período de chuva, ter direito a uma casa, alugar uma casa de R$ 700 para passar esse período de chuva nesse local seguro. De acordo com os manifestantes, a juíza da 5ª Vara da Justiça Federal se comprometeu em analisar o processo e conceder alguma decisão na próxima segunda-feira.
E olha, gente, em nota, a Superintendência das Ações Descentralizadas Sul, a SDU Sul, informa que o projeto de infraestrutura para a região aí do Torquato Neto está concluído e compreende várias obras estruturantes, como drenagem, construção de galerias e bacias de detenção, entre outras intervenções importantes para o residencial. Atualmente, a Prefeitura Municipal de Teresina busca fontes de recursos para a execução do projeto. O projeto está pronto, está previsto tudo direitinho, várias obras de melhoria, só que aí falta o recurso. E por falar em SDU Sul, por uma questão de justiça, eu gostaria de mandar um alô aqui para o Isla Newton Gomes. Ele é o gerente de serviços urbanos da SDU Sul, ele que gentilmente enviou aquela equipe para fazer a limpeza em atenção ao que nós mostramos aqui no Bora.